E aí, será que tá gravando? É claro. Salve, salve, galera. Seja bem-vindo aí ao canal Brothers BR. Já vai deixando aquele likezão aí. Por quê? Por quê? Tem lançamento de jogo aí, hein? Quem tá no nosso grupo no WhatsApp, tá ligado dessas novidades aí. Sempre eu mando um print lá ou comento sobre o jogo quando eu vejo algum jogo que é encomendar, beleza? Esse jogo aqui, galera, cara, sensacional. Sério, muito lindo, muito, muito, muito lindo. Olha o cenário em volta. Olha a maquininha se mexendo ali, tipo um robozinho, sei lá o que ele tá fazendo, mas tá da hora. Tamo aqui com esse Nissan aqui, ó, brabo. Olha essas linhas, mano, subindo ali no carro, olha que da hora. Olha isso. Cara, que gráfico incrível. Tamo aqui, galera, com esse jogo chamado Crash Metal Cyberpunk. Desculpa aí a pronúncia. O link dele vai estar no comentário fixado aí e na descrição, beleza? Vamos começar aqui pelo gráfico. Low, baixo, né? Ainda assim tá bonito, não tá tão feio. Só dá pra ver que ele perde um pouco do brilho e tal, né, chamativo. E as partes escuras do jogo. Médio, já fica um pouquinho mais pá. Height, bora no ultra, né, tropa. Vamos aí, galera, modo player single, que seria jogar sozinho, né, que também é muito da hora. Temos online, temos vários carros, eu vou mostrar uns carros aqui pra vocês que tem. Esse aqui é o meu, né? O brabo. Bora jogar, né? Que é o que interessa a nós. Deixa eu selecionar o carro aqui. Bora de Play Singer. Lembrando aí, galera, se quiser ficar inteirado de novidades assim, tanto no iOS quanto no Android, eu tento trazer um conteúdo, mas no Android tem um pouco de problema por conta de gravador, que eu ainda não achei um gravador bom, tá bom? Por isso que eu não tô trazendo muito conteúdo com Android, mais pro iOS, mas tô tentando trazer também ao mesmo tempo que tenha as duas plataformas, tanto pro iOS quanto pro Android, tá bom? Não consigo mexer a câmera livre. Deixa eu ver se eu consigo abrir o mapa. O radarzinho ali não consigo mexer. Mas como vocês podem ver aí, galera, cada pontinho, cada triângulozinho ali colorido no mapa, no radarzinho, é um evento pra você fazer, ou uma corrida, tá? O drift do jogo tá, tem que você entrar no menu ali e colocar no modo drift, né? A cidade tá bonita, olha os detalhes da, dessa água. Tá muito linda. Olha os banners, cara, muito lindo. Tem uma paisagem assim fora do normal. Lembrando, galera, se você chegar a pegar essa rodovia que eu peguei aqui, esquece, você vai se perder. Se você não decora mais ou menos onde você vai ou qual rua você pegou, você vai dançar. Você vai dando volta no mapa todo e não consegue sair dele. Eu me perdi, realmente. Mas como vocês podem ver, o som do jogo, a física tá aqui, olha, tá mais ou menos. O meu FPS eu tava rodando com ele no máximo, lembrando que eu jogo no iPhone 7 normal, 128 GB. O FPS no modo single player tava cravado no 60, como vocês podem ver ali em cima. Agora quando eu fui pro modo multiplayer, deu um lag sinistro, caiu bastante aquilo de lá. Vou mostrar aqui agora pra vocês. Porque o jogo tem tudo. Eita! Eita, caralho, virei o disco. Olha o cara também, mano. Já deu pra ver que nós chegamos no multiplayer, né? Pô, aquele pique. Bom, né, galera, como vocês podem ver ali, ó, olha só, meu FPS caiu pra 30. Beleza, até aí tava tranquilo, né? Olha só, daí só caiu. E o lag tava sinistro. Olha o cara, olha o cara. Eita, será que tava lagado? Olha o meu FPS caindo. Galera, no multiplayer tá deixando um pouquinho a desejar o jogo. Mas nada que um bom ajuste na empresa desenvolvedora do jogo não resolva, né? Mas bom, bora em outro modo aqui. Opa, a corrida já sumiu daqui. Oxi, o carro bugou aqui. O carro bugou, galera. Olha um bug do jogo já. Já achei um bug já. Eita, caralho. O carro não sai daqui nem na primeira e nem na ré. Mas ó. Bom, galera, por hoje é só, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa novidade aí.
O jogo saiu hoje, lançamos hoje, naquele pique. É, se inscreve no canal aí, galera, deixa aquele like, são fortalecer aí, continuar trazendo mais conteúdo pra vocês. E eu vou nessa, valeu, fui. Continue aí com a restinho da gameplay aí, acelerada aí pra vocês verem um pouco mais do jogo. E comenta aí se quiser que eu traga mais vídeos sobre ele, tá bom? Mais novidades, mais detalhes, tá bom? É isso, galera, valeu, é nóis. E agora fica com a parte de tuning.